Qual é, rapaziada? Demorei tanto pra postar a porra do vídeo que o Brasil já perdeu, então ignora essa introdução toda aí de Brasil, felicidade, mas como já tava editado, vou postar, né? Valeu. Alô, meus amigos! O Brasil hoje tá jogando na camisa azul. E a minha blusa é azul também. E a minha bola é azul. Oi, pra você que não me conhece, meu nome é Matoso e um dia eu vou ser dublador. E olha, um vídeo especial com uma edição especial. Edição da Copa com... Previsão, oh, todo mundo esquece, aqui esquece, filho. Como a gente é bem patriota mesmo, viemos todo mundo de Brasília. Sou mulher conservadora. Faz o L aí, vai. Bom, o vídeo de hoje é sobre Blue Lock, o anime de futebol que tá todo mundo falando. Como eu sou das antigas, eu sou cria de Super 11. Mas é... Opa, filho, bom, antes do vídeo, publicidade. Quem paga a janta de hoje é Ronin Game. Hoje vai ter janta, Dagan. A Ronin Game é um aplicativo que você ganha dinheiro sendo literalmente o vagabundo que você é normalmente. É só baixar no teu celular ou no computador e deixar ele aberto enquanto você fica vendo seu animezinho de Sigma. Com a rendinha extra que você vai desenrolar, tu pode pagar sua Crunchyroll com o seu Spotify de cria. Chega de usar bagulho pirata, né, menosada? E ó, o aplicativo é 100% seguro, então pode ficar tranquilo que não tem nada desses papos de Elon Musk, o hacker de canal. This is Elon Musk. E é só você acumular 20 dólares e pronto. Tu pode dar uma sacada. E tu usando o código MATOSO, tu já começa com 5 dólares. Ou seja, já tá rico. Então já clica no link da descrição e bora pro vídeo. E bom, como vocês já estão cansados de saber, eu sou o Matoso, mas elas vocês não sabem quem são, então... Oh, quem sou eu? Gente, meu nome é... Meu prazer. Tá, ó, sinto tem... Ó, ó, ó. Mas, ó, meu nome é Mel, eu... Brasil. Joga, joga em qual posição? Brasil. Eu acho que metade ou um pouco menos da metade das pessoas aqui me conhecem, eu espero. Ou não tenha esquecido de mim, ou I'm back. E lá atrás nós temos... Eu sou a Clara. A capivara. E eu vou cantar minha música favorita. Oh. A noite da Arábia. E bom, como a gente tá nesse clima de Copa, e sinceramente a melhor parte da Copa pra mim é usar foto de anime com blusa do Brasil. É perfeito. Quando chega a época de Copa, todo mundo fica animado com futebol e tudo mais. E eu sou um maluco que eu não entendo nada de futebol. Eu sei o que é gol, Neymar e pronto. É, mas é... Ué, futebol não é isso. Na real, eu acho mesmo é que futebol é isso aqui. Deixa eu tocar a música. O episódio começa com o nosso protagonista, Isaac, brasileirão de cria. Mentira, ele é japonês. Jogando tipo interclasse da escola. Só que é tipo um interclasse de várias escolas. E ele tá competindo com outras escolas do Japão numa competição que o time que vencesse ia conseguir uma vaga pra participar do nacional. É tipo um intercolegial, tá ligado? Futebol fronteira. Mesmo rolê. E aí, o maluco fica possesso e vai avançando por todo mundo. E na hora que ele chega na frente do gol, cara a cara, é só marcar. Ele lembra que futebol não se joga sozinho, e ele é domado pelo poder da amizade. Então ele toca a bola pro seu amigo. Vai lá, meu cria, eu confio em você. Agora é só comemorar aí. Que isso, porra? Kira, jogador caro, camisa 10 do Barcelona. Se no Barcelona eu for camisa 10, me cobri de ouro da cabeça aos pés. E mesmo se isso acontecer, fico com você! Fala pessoal, já entendi aqui porque a gente perdeu, viu? Tem um cara com a camisa do Flamengo no nosso time. Kira, você que é um garoto que tá sempre sorrindo, tá sempre feliz, tem algum recado pra mandar pro público? O melhor recado é a porra do time acabando essa porra.
E é isso. Eles perdem o jogo e não entram no Nacional. Ué, menor, sou uma perna de pau, que isso? Claro, cara. A gente tá com a camisa do Botafogo, você tava esperando o quê? E o Isaac fica tristão, porque com a derrota, as chances dele se tornar um jogador profissional vai jogar no Vasco. E aí, ele começa a refletir sobre como seria se ele tivesse feito diferente. Se ao invés de tocar pro maluco, ele tivesse sido fominha e tentado marcar o gol ele mesmo. E aí a gente tem aquela clássica cena de anime que o protagonista começa a gritar no meio da rua, em público, do nada. E isso é uma parada muito bizarra quando você tenta imaginar no mundo real. Assim, imagina você tá passando pelo meio da rua e do nada um maluco começa a gritar do seu lado. Aí, tio, você conhece o WhatsApp? Não, quando eu tava na oitava série eu conheci, mas eu parei de estudar e esqueci os movimentos. É, né? Da leitura. O WhatsApp você acha que ele é o quê? Eu esqueci. Eu esqueci o que é o WhatsApp. E chegando em casa, ele recebe uma carta e quando ele abre... Era um convite pra ele participar de um teste pra se tornar um atleta consagrado. E quando ele chega lá, ele encontra o Kira. Olha só, mas meu coração é grande e cabe... Ah, oi, eu sou o Kira. E eu adoro correr atrás de homem. Ai. Não, pera. E eu adoro correr atrás de bola. Ui. Não, espera aí. Eu adoro correr atrás de homem com bola. Se um dia a gente jogar junto, eu vou adorar passar a bola em você. Demais. E eu também sei que você só vai me dar bolada boa. Não vejo a hora da gente bater um apelado. Não. Quer dizer, pelada. Que futebol, é isso, um jogo filho, de bola. Desculpa, é que eu sou fã de Steven Universe. Todos os meninos e as meninas que eu já... Mãe, eu acho que eu gosto de rapazes. Ele gosta. Pode deixar que eu vou na frente, você vem atrás. E quando eles chegam lá, moleque, só dá esquizoide. Só gente bizonha. E aí, galerinha, beleza? O que que tá falando aqui é o Long Plays? Qual é, menosada? É o seguinte, nós tá copiando o bagulho de Round 6 mesmo, tá ligado? O nosso objetivo é tirar o Hexa do Brasil, tá ligado? Esquece bagulho de LOL, bagulho de Valorant. O bagulho aqui é Copa! Pior que eu adoro jogar LOL, sou M7 de Lulu. O bagulho agora é o Neymar japonês. Eu chamo isso de projeto Olé Samba! Sobreviva no Round 6 do Boba Pet, ou você vai jogar no Vasco? Isso não é um trocadilho pra morrer, é que tu vai jogar num time merda mesmo. É. É, não, não tem como seguir com o vídeo. É, como vocês já sabem, o Brasil perdeu. A piada principal do vídeo era essa, do Japão treinar pra tentar superar o Brasil, mas o Brasil ia vencer a Copa. 90% das piadas do roteiro eram todas sobre o Brasil e rumo ao Hexa. Só o que salva é quando ele entra no modo badass do Blue Pen e aí fica legal. Não cometo erros, eu não sou como todos vocês, eu sou mais forte, mais esperto e eu sou melhor. Mas o cara é tão inimigo do hype que demorou tanto pra terminar o vídeo que o Brasil perdeu a Copa. E quem dera fosse só isso. Porque o Japão também perdeu a Copa. Sim, eu comprei a blusa do Japão, da edição especial de anime, só pra fazer piada nesse vídeo. Ia ser genial, a minha ideia tava perfeita. Cara, a blusa novinha, olha isso. E agora, Japão perdeu, Brasil perdeu, e o meu vídeo foi pra casa do cara. Eu acho que nesse vídeo eu fui assim, de inimigo do hype pra um outro nível. E agora eu não sei o que eu faço, porque todas as piadas do vídeo perderam sentido. Não tem sentido continuar o vídeo daqui pra frente, ele fica ridiculamente tosco. Perdi dinheiro, perdi o hype, e agora perdi o ex. Perdi dinheiro, perdi o hype. E agora perdi a merda do Hexa. Aí, na moral, é muita decepção com o futebol. Só vou ficar com o meu Mengão mesmo, porque só ele salva.